moda, estilo e muitas novidades da coleção Outono-Inverno Santa Lola. Calçados e acessórios para você se apaixonar. A novidade Santa Lola é que parte dos calçados da coleção Inverno está em promoção e com descontos imperdíveis de 20%, 30% e 50%. Essa sapatilha com biqueira em piá de pule branca e prata e essa sapatilha em tartan com biqueira e laço em pedrarias, que é a cara do inverno, estão com descontos de 50%. Já esse escarpão fúcsia e esse pipitu nude em verniz estão com descontos de 30%. Esse escarpão com salto de 2 cm, bico fino e esse escarpão com laço em matelassê, lançamentos da temporada, tem descontos de 20%. A linha 365 da Santa Lola para calçados, infantil e acessórios não entrou na promoção, mas está repleta de novidades e vale a pena conferir.